59, processo 48.500, 51, 40, 2011, 21. Alteração no edital e nos anexos do leilão número 1 de 2012, ANEEL, OA-3 de 2012, e nos conjuntos de tarifas de uso do sistema de transmissão e de tarifa de uso dos sistemas de distribuição aplicáveis às centrais geradoras, que é o TUSD-G, aprovadas mediante a resolução homologatória 1263 de 2012, bem como delegação à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica da operacionalização de leilões de compra de energia elétrica. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Senhores diretores, a resolução homologatória 1263 de 2012 aprovou o edital do leilão, bem como fixou os conjuntos de TUST e TUSD-G. O despacho 556 delegou à CCE as atividades de apoio à análise dos documentos de habilitação. E as portarias MME 102 e 01, ambas de 2012, marcaram a data do leilão, primeiro para 28 de junho e depois para 11 de outubro de 2012. Em 5 de setembro foram emitidas as notas técnicas 86-2012 da SEM, 140-2012 da SRT e 134-2012 da SRD, por intermédio das quais essas áreas, em virtude, sobretudo, das novas diretrizes baixadas pelo MME, propõem alterações em cláusulas específicas dos CCARs e também nos valores dos conjuntos de TUST e TUSD-G. Em 6 de setembro de 2012, a Comissão Especial de Licitações pediu a nota técnica 13 de 2012, na qual apresenta sugestões para o aperfeiçoamento do corpo do edital. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bom, uma vez que são republicados valores de tarifas e também em razão de outras alterações feitas no edital, não é possível cumprir o prazo de 30 dias entre a republicação do edital e a data hoje prevista para a realização do leilão, que seria 11 de outubro. Essa data, no entanto, é indicativa, já para o parecer da Procuradoria nesse sentido, motivo pelo qual a gente pode fazer essa republicação e fixar uma nova data para a realização do leilão. As principais alterações no edital recaem sobre a data do leilão, que passa a ser 18 de outubro, o início de suprimento, que passa para 1º de abril de 2015, com o término do suprimento em 31 de dezembro de 2044, o prazo para as vendedoras constituírem SPE, que passa a ser de 15 dias úteis após a publicação do aviso de adjudicação. O prazo de adesão à CCE, que passa para 15 dias úteis também após a publicação do aviso de adjudicação. A inclusão dos itens 8.8.1 e 8.12.5, com maior detalhamento do quadro constante do item 3.1, para disciplinar a situação na qual se requer a adequação no tocante à vinculação objeto do leilão, de garantia de fiel cumprimento anteriormente aportado pelo empreendedor que já dispõe de outorga. O estabelecimento da obrigação por parte da vendedora que venha constituir a SPE de substituição da garantia de fiel cumprimento aportado, na hipótese de a tomadora não ser a SPE. Também em decorrência das novas diretrizes, bem como em face das restrições de capacidade apontadas pelo ONS para as centrais de geração que solicitaram informação de acesso para fins de habilitação técnica junto à EPE, segundo as quais, no horizonte de abril de 2015, a figuração da rede elétrica não comporta a injeção da geração nos pontos solicitados, sendo necessária a ampliação do sistema de transmissão ou a implantação de reforços em instalações existentes, foram procedidas alterações e ou complementações nas minutas de CCR, quais sejam: mudança no início do período de suprimento, que passa para 0 hora do dia 1º de abril do ano de 2015, qual poderá ser antecipado para no máximo 1º de janeiro de 2015, antecipação essa que prescindirá da celebração de termo aditivo. Concessão de 30 anos após a data de entrada em operação comercial da instalação de transmissão em atraso. Concessão de 30 dias após a data de entrada em operação de instalação de transmissão em atraso, para o efeito do enquadramento da usina no regime da subcláusula 5.12, segundo o qual o comprador mantém a obrigação de pagamento da venda de energia e o vendedor fica isento das obrigações de constituição de lastro. E não aplicação desse regime da cláusula 5.12, que assegura a receita no caso de atraso da transmissão,
na hipótese de o acesso da usina exigir a implantação de ampliação ou reforço na rede básica, caso em que o vendedor poderá, no momento da assinatura do CCR ou em até 10 dias após a emissão do parecer de acesso pelo ONS que informe a necessidade de ampliação ou reforço da rede básica, o que ocorrer por último, optar por uma das seguintes alternativas: manter a data de início de suprimento, hipótese em que a liberação da receita dependerá da constituição de lastro, nos termos da cláusula 5.7, ou concatenar o início do suprimento do contrato com o prazo de efetivo acesso da usina à rede básica, hipótese na qual serão deslocados tanto o termo inicial quanto o termo final do contrato, de maneira a preservar o prazo de suprimento. As alterações na resolução homologatória 1263, que por questões técnicas de redação serão feitas mediante a edição de nova resolução homologatória, dizem respeito à modificação da data de início de suprimento, já mencionada, substituição do anexo 1 com o conjunto das tarifas, substituição do anexo 2, contemplando novos conjuntos de tarifas, e substituição do anexo 3, que também fixa valores de tarifas às TUS de G. Quanto à prorrogação da delegação SCE, expiraria em 31 de dezembro de 2012 a atual delegação para operacionalização dos leilões e propõe-se que seja prorrogado esse prazo até 31 de dezembro de 2014. E aí abaixo estão as obrigações de praxe. Passou ao dispositivo. Do exposto com base nos autos do processo em tela, voto por republicar o edital do leilão 1 de 2012 e seus respectivos anexos para início de suprimento em 1º de abril de 2015. Estabelecer nos termos da resolução homologatória o conjunto das TUST, também para as geradoras que optarem por participar de ICGs e das TUS de G. E prorrogar até 31 de dezembro de 2014 a delegação à CCE para operacionalizar os leilões de geração e de venda de energia elétrica nos termos da minuta de despacho anexa. É o voto. Em discussão, o primeiro ajustou essa questão da transmissão com eventuais atrasos aí, né? Em votação. Aqui vale só destacar essa nova data, né? Do dia 18. Mas ainda. Vamos ver se agora a gente consegue fazer leilão. Houve a declaração de necessidade. Vê se tem necessidade, né? É. Distribuidor. Voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu republicar o edital 01-2012, petigos anexos, leilão A-3-2012, conforme minutas em apenso, qual destina a COB Energia Elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração de fontes hidroelétrica, eólica e termoelétrica, a biomassa ou gás natural, em ciclo combinado, para em suprimento, mês de abril de 2015. Estabelecer o sistema de anexo homologatório, o conjunto de tarifas pelo sistema de transmissão, as TUTs intrageradoras, que serão os vencedores do sistema estatório para participar de eventual chamada para o acesso de ICGs, e as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicável às intrageradoras participantes do leilão, que se conectarem à estação de 88-138 kV, TUS de G. E prorrogada até 31 de dezembro de 2014, delegação CCE para operacionalizar leilões de geração e venda de energia nos termos da anexa minuta de despacho.